Faça suas compras na Amazonita Store. Tem várias figures, né? Você curte action figures, tem Dragon Ball, tem Cavaleiro do Zodíaco, tem Funko Pop, tem Minico, tem as miniaturas. Você que curte as miniaturas de veículos, tem de moto, tem de carro, tem de avião. Dá uma passadinha na Amazonita Store para você fazer suas compras. Figures à pronta entrega, lote nacional. Não deixe de fazer suas compras na Amazonita Store. Link na descrição. Fala galera do Clock Media, eu sou o Bruno Nogueira, estamos em mais um Preview Revolution, trazendo pra vocês aqui o preview do Goku. Vamos ler direito que, ó, SH Figure Super Saiyajin God Super Saiyan Jin Son Goku Kaioken, item exclusivo de evento Color Edition, vendido apenas na New York Comic Con, Dragon Ball Super Tamashinations Special Page. Que nome, hein? Mas que figura, hein? Lembra do vídeo que eu falei do item exclusivo? Então tá aí, é o Goku. Tá? É o Goku Super Saiyajin Blue com cabelo translúcido, igual do Goku God que saiu pouco tempo atrás. É, e até acho que do Goku Black também que temos aí. É, pegaram o corpo do Goku Presságio, que é um dos mais foda. Passaram aquela tinta de groselha no, do Goku Kaioken e lançaram ele aí. Mas tá bonito. Então a gente tá vendo as poses aí, as fotos da figura, tá muito bonito por sinal. Será vendido somente na New York Comic Con, não vi nada, nenhuma informação de preço ainda, tá? Mas tá muito, cara, eu vou tentar pegar. Não sei se eu vou conseguir, mas vou tentar. Tá muito legal, dá pra ver, né, os detalhes da roupa rasgada, da camiseta, das feridas, né, no rosto, no pescoço ali, no Goku, no peitoral. Vai vir esse effect, tá? O effect é incluso na figure. Beleza? Muito bonita. Essas várias faces que vem do próprio Goku Blue. Mas tá muito bonito, cara, esse Goku. Cara, tá muito bonito. A caixa dele é um pouco maior, a caixa azul. Item exclusivo de evento. Muito bonito, por sinal. Cara, vou tentar pegar. Não prometo que eu vou conseguir trazer no canal, mas vou tentar. Muito bonita essa figure, cara. E aí você pode estar vendo mais imagens desse Goku aí. Tá lindaço, cara. Muito bonito mesmo. Será vendido somente na New York Comic Con, que vai ser por esse mês, finalzinho do mês, se não me engano. Mas tá muito bonito a figure do nosso querido Goku Super Saiyajin God Kaioken. Mais fácil do que ficar falando Super Saiyajin God, Super Saiyajin Goku Kaioken, Super Saiyajin God Goku Kaioken, Super Saiyajin, né? Item exclusivo de evento New York Comic Con. Beleza? Tá muito bonito. USA, né? Geralmente esses figures que lançam lá custam vir pra cá. A Pizza poderia ter trago esse aí, né? Poderia trazer esse aí no próximo ano, né? Porque já vai trazer o San Diego Comic Con, podia incluir esse aí também junto, né? Porque, pô, esse aí tá muito mais chamativo do que os itens da San Diego Comic Con. Muito mais bonito. Tá uma figura lindíssima, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixe seu like, o seu comentário. O que você achou? Vai pegar essa figura? Tá muito bonito. Vou tentar, hein? Espero que tenha gostado e fui! Cá, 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 cá.